Olá, boa noite a todos. Eu sou a Bruna. Hoje a gente vai começar mais uma palestra, agora a gente vai começar mais uma das nossas palestras da noite. A palestra do dia, então, é intitulada de Alimentos do Futuro, Pescados e Seus Análogos. A nossa palestrante é a Fabiola. Fabiola, muito obrigada por aceitar fazer essa palestra hoje aqui para a gente. A palavra é contigo. Pode compartilhar a tua tela, que daí eu já vejo se está tudo certinho aqui. Me escuta, Fabiola? Sim. Ah, então tá. Deixa eu só voltar aqui. A tua apresentação já está na tela, tá? Uhum. Eu deixo a palavra contigo. E é isso. Então, obrigada, Bruna. Boa noite a todos, né? Queria agradecer o convite, né, do curso de Engenharia de Aquicultura da Universidade. Meu nome é Fabiola Fogaça, eu sou pesquisadora da Embrapa Agroindústria de Alimentos aqui no Rio de Janeiro, né? Sou zootecnista, trabalho na Embrapa há 15 anos já e sempre trabalhei com a parte de pescado, né? Tanto a pesca quanto a aquicultura. E hoje eu estou numa área mais voltada para a qualidade de alimentos, né? Então, eu fiz uma palestra mais diversificada para falar um pouco do que nós temos hoje aí no mercado de produtos, tanto de pescado quanto análogos, né? Análogos são aqueles produtos que parecem pescado, mas às vezes não são, tá? Porque o pescado, ele tem um mercado muito aberto, né? Muita gente gosta, mas às vezes as pessoas não podem comer por alergias, ou por falta do produto, ou porque não querem consumir um animal, então surgiram os análogos e a gente vai falar sobre isso hoje. Então, começando já com os insetos, né? Um dos alimentos que já há muito tempo, né, a população consome no mundo são os insetos. Mais na Ásia, né, tradicionalmente, mas hoje a gente tem uma estimativa aí de que 2 milhões de pessoas no mundo consomem. Então, a gente sabe que a Europa está entrando nesse mercado, né? E um pouquinho aqui no continente americano. E por mais que a gente ache estranho, né, esses alimentos, eles têm um valor nutricional muito bom, tanto em parte de gorduras, proteínas, fibras e minerais. E aí, por que que eu coloquei ele aí? Porque muitos desses insetos, eles simulam o sabor de peixe, né? Então, muitas pessoas comem alguns desses produtos e dizem que eles lembram
o peixe, né, o pescado marinho, enfim. Então, assim, algumas pessoas falam que é maçã, outro bacon, ou amanteigado, mas enfim, tem algumas espécies que são lembram o sabor de pescado. E aí, assim, então, que tipo de inseto a gente pode comer e esperar que tipo de sabor, né? Essa foto aí é uma espécie que eles dizem que lembra o sabor de peixe. Bom, as centopeias, né, que o pessoal faz esses espetinhos, que lembram o sabor de camarão e peixe, né, um pouquinho mais voltado também para um, sem aquele cheirinho de maresia, né, eles são mais para a parte de terra, mas lembra um sabor de peixe e camarão. Essas cicadas, que é uma espécie de besourinho, que também o pessoal faz ela cozida com alho e sal, e eles dizem que eles sentem um pouquinho de sabor de pescado marinho nesses produtos, né? Então, eles já são consumidos mais na Ásia, né? Mas existem como especiarias que lembram os sabores de pescado. E aí, na Europa, a gente já tem uma outra pegada, que são os grilos, né? Os insetos que eles usam para retirar proteína de qualidade e fazer principalmente suplementos para alimentação humana, né? Então, suplemento para pessoas que fazem esporte, pessoas que têm deficiência de ingestão de proteína e até barrinhas, né? Proteicas. Então, esses insetos já são usados nessa linha. E aí você vai encontrar na Europa alguns produtos como os nuggets, né, de insetos, onde eles usam vários produtos, inclusive ovos, né? Mas a base é uma farinha de inseto. Você encontra os salgadinhos, né, à base de insetos também, né, de besouros, e eles são altamente nutritivos, né? Como é que a gente processa esses produtos, né? A maioria dos produtos para extrair a proteína se extrai das larvas, né? E esse bichinho aí a gente também trabalha com ele aqui no Brasil, o tenébrio, né? Ele é como se fosse um caruncho que dá em alimentos. E o ciclo reprodutivo dele é muito rápido, o ciclo de crescimento também, então a gente consegue produzir essas larvas. E aí da larva a gente extrai a proteína. Então não é que a gente vai comer o bicho inteiro, a gente vai comer a parte dele que é mais importante, que é a proteína. A gente tira uma parte de proteína que é solúvel e a gente fica só com a proteína pura mesmo, né? Para um processo aí de precipitação em solução ácida e básica. Então fica aquela farinha de proteína, tá? Para quem você quer enviar mensagem? Bom, e aí a importância dessa farinha, né? Ela é rica em proteína e rica em aminoácidos importantes para nossa alimentação. Então, se vocês olharem aqui, esse é o perfil, né, do tenébrio, e eles comparam com carne bovina, carne de frango, carne suína. Ele só perde mesmo em alguns pontos para o pescado em si, né? O pescado, a corvina e o salmão. Então, assim, o perfil de aminoácidos é bem interessante, até comparando-se com algumas espécies da aquicultura. E o mais importante deles, né, a qualidade da gordura. Então, eles têm pouca gordura, mas a gordura é altamente insaturada. Então, você também tem uma fonte de gordura importante. Eu participei de um projeto lá em Portugal, que eles fizeram biscoitos com essa farinha de tenebro, né? E aí a gente provava e dizia se sentia ou não alguma diferença, enfim, a aceitação foi muito boa. Então eles viram que podiam enriquecer os alimentos com uma farinha de um inseto. E aí, só para vocês terem uma ideia, né? Hoje em dia a gente faz uma análise que chama digestibilidade da proteína para o consumo humano, né? A gente simula a digestão humana em laboratório. E aí a gente diz que a digestibilidade dessa proteína para a gente ela é muito alta. Então, o que a gente não aproveitaria do inseto, que é aquela parte da quitina, né, que são os exoesqueletos, e a gente tira e fica só com a proteína. Então, a proteína é altamente aproveitável pelo nosso trato gastrointestinal. Então, uma proteína de qualidade. Bom, saindo dos insetos, a gente vai para os alimentos que são impressos em impressoras 3D, né? A impressora 3D, ela revolucionou aí a sociedade, porque você hoje pode fazer diversas coisas, inclusive fazer comida, né? Então, imagina você comer um hambúrguer feito numa impressora 3D.
Então, hoje é possível você fazer um pescado numa impressora 3D. Então, como é que ela funciona, né? Esse videozinho é só mostrando. Você tem que preparar as tintas são a base de massas, né, normalmente. E aí você coloca na impressora, faz um desenho e ela imprime o que você quer. Essas impressoras, na Europa, elas já são comercializadas até para alguns restaurantes. Porque o pessoal quer fazer uma comida mais gourmetizada, tá vendo? Então faz um produto tipo uma massa, né? Um alimento mais estilizado. Mas no nosso caso, existe uma empresa que é essa Revo, que ela tá fazendo o filé de salmão impresso, né? Então ele é totalmente à base de massas, né? Ele não é proteína animal, mas ele simula, então. Eles usam a proteína da ervilha, né, as algas e os óleos de plantas. E aí eles imprimem tanto a parte muscular, né, simulando a parte de músculo, quanto a parte de gordura. Então fica perfeito o filé de salmão produzido numa impressora 3D. Esse aqui é uma foto do site deles, né, aqui do lado, que tem um filezinho de salmão. Né, feito nessa impressora. Então é uma coisa assim assustadora e encantadora ao mesmo tempo, né? Você pensar que você pode imprimir um alimento numa impressora e ele vai ser comestível e vai ser totalmente seguro, né? Eles dizem que você controla, né, todos os parâmetros, controla a contaminação. Então dificilmente você vai ter um alimento de uma impressora que não seja seguro para o consumo e nutritivo, né? Então eles tentam fazer um balanceamento com proteínas e gorduras que simulem também o filé de pescado, por exemplo, né? Bom, um outro tipo de alimento que está surgindo hoje, muito forte na parte de pescado, é a carne produzida em laboratório. E a gente chama hoje no Brasil de agricultura celular, né? Então, por que que se criou uma carne de laboratório? Bom, por vários motivos, né? Primeiro, porque a ciência, ela testa muitas coisas, né? E para a parte de medicina humana, foram se criando órgãos em laboratórios, tecidos para que se possa fazer transplantes, possam fazer testes in vitro, né? Cada vez mais a gente substituindo o animal por testes in vitro, né? Que são os testes que a gente faz em tecidos, em órgãos separados. Que a gente não precisa sacrificar tantos animais para fazer uma pesquisa científica. E aí eles conseguiram produzir essa carne de laboratório, né? Essa Memphis Meats foi uma das primeiras empresas que conseguiu extrair células de bovinos, né? Das mamas de uma vaca, fez uma multiplicação in vitro e conseguiu produzir um hambúrguer, né? Em laboratório. Até na época custou 2.400 dólares o hambúrguer. Mas enfim, eles provaram que era possível produzir uma carne em laboratório, sem você ter sofrimento animal, sem você ter toda aquela parte de uso do meio ambiente, né? Talvez uma produção que não seja tão sustentável. No nosso caso, né, a gente pensa principalmente nas espécies que estão em possibilidade de extinção, com sobrepesca, né, com os oceanos poluídos. Então, nessa linha de pensamento, existem muitas empresas hoje trabalhando com a carne de pescado cultivada em laboratório. O processo não é simples, mas assim, hoje a gente já evoluiu bastante. O que que a gente faz aqui no Brasil, né? A gente usa células embrionárias, então a gente prefere pegar células embrionárias das espécies como caranguejo, né? Camarão, peixes. E aí a gente faz uma cultura celular inicial. Essa cultura celular inicial, a gente vai ter que dar um monte de alimento para ela, né? Fazer um perfil nutricional aqui de um meio de cultura para que ela cresça. E essa parte aqui é o principal problema hoje da carne cultivada. Por quê? Porque esse meio de cultura ele é caríssimo, e ele encarece todo o processo de produção. Então, hoje a gente vê até muitos editais, internacionais sugerindo que os pesquisadores trabalhem com meios de culturas mais baratos, mais acessíveis, totalmente sem materiais de origem animal. Depois que você faz a cultura inicial, você vai para os biorreatores, que a gente chama, que são como se fossem fermentadores, né, onde você coloca as células
e elas vão se multiplicar. As células musculares, elas se multiplicam todas bem uma em cima da outra, então elas vão formando um montinho. É muito ruim isso, se você pensar que você quer fazer um filé. Então, hoje a gente precisa fazer uma estrutura que a gente chama de scaffold, que é como se fosse uma cama, né? Para que essas células possam se fixar aqui e formar a estrutura de um músculo, né? Que a gente chama aqui, ó, um tecido contínuo. Essas estruturas, né, essa cama, ela pode ser de quitosana, ela pode ser de um polímero de alga, ela tem que ser de alguma coisa natural, né? A gente chama polímero, que é uma fibra, né, comestível, e ela tem que ser alimentar, porque a gente vai ingerir tudo. Depois que você consegue fazer esse tipo de estrutura, né, aí você pode passar para o mercado, né? Então você pode pensar em produtos, em comércio, enfim. E aqui a gente controla tudo, controla oxigênio, né? Controla temperatura, controla pressão, controla velocidade de crescimento. Então é um processo mesmo de bioengenharia, né? Só que para produzir um alimento em laboratório. Quais são as vantagens que a gente tem hoje de produzir as células de pescado, né? Então, assim, as células de mamíferos, elas têm alguns problemas de aves que o pescado não apresenta. Então, a gente tem no pescado uma formatação diferente da estrutura quando ela vai se multiplicando, né? Que a gente não vê tanto isso nos mamíferos e aves. Nos mamíferos e aves, ela entra numa fase de senescência, ou seja, o tecido cresce até um certo ponto, depois ele estabiliza. E no pescado, a gente conseguiu fazer uma coisa mais contínua. A gente também tem uma estrutura mais estável, né? Perante as outras espécies. E uma coisa muito importante, né? A gente descobriu que as células do pescado, elas suportam uma quantidade de oxigênio no ambiente. Então, isso é muito bom, porque você manter um ambiente anaeróbico é muito caro. Então, isso está dando um impulso para esse mercado de produzir células de pescado, né? Carne de pescado cultivada, né? Quais são os entraves que a gente tem hoje, né? A gente tem várias linhagens de células imortalizadas, que a gente diz, que são bancos de células. Só que musculares a gente quase não tem, porque a maioria das células que a gente tem nos bancos é justamente para fazer trabalhos com pesquisas com imunologia, né, com citologia, enfim, para uso de fármacos, não é para alimentação. Então, a gente está querendo construir isso aqui. A gente não, os pesquisadores no mundo, né? A gente precisa de uma estrutura para produzir filés inteiros. Então, tem gente que já consegue fazer uma estrutura como se fosse um nugget, né? Um produto que a gente diz semi-estruturado. E aqui não. Aqui a gente gostaria de fazer o filé inteiro, que é o que o mercado consome. E obter os meios de culturas que sejam mais baratos, principalmente que não usem albumina. Albumina é uma proteína que vem do soro do leite, ele é muito cara, né, de se extrair e de se produzir. Então, a gente está tentando fazer com outros produtos que não sejam de origem animal. Bom, aí é um exemplo das empresas hoje que a gente tem no mundo que estão trabalhando com isso. Então, células cultivadas a gente tem tanto empresas norte-americanas, como europeias, como asiáticas. No Brasil, a gente ainda não tem nenhuma empresa trabalhando com isso, mas a gente tem alguns centros de pesquisa já trabalhando com o cultivo de células, inclusive a Embrapa Suínos e Aves aí de Santa Catarina, trabalha com cultivo de células de aves. E aí a gente tem uma série de empresas que estão trabalhando com pescado plant-based, que é só a base de ingredientes vegetais, que é o que a gente vai falar depois da célula da carne cultivada. Que elas andam muito juntas, né? Que esse mercado que está incentivando a produção de carne cultivada também está incentivando a produção de carne plant-based. Bom, e aí vão entrar os análogos que eu falei, né? Então, assim, você vai pedir um camarão, ele parece um camarão, ele tem gosto de camarão, ele tem textura de camarão, mas ele não é feito de nada de pescado. Então, essa empresa New Wave Foods, ela foi a pioneira, ela criou um camarão, né, falso, entre aspas, mas porque ele não tem nenhum produto de origem animal, né? Ele é feito a partir de algas. E a ideia deles é criar a lagosta e o caranguejo também. Então, hoje eles fizeram um processo de extração das proteínas das algas, um processo enzimático que a gente diz, por quê? Porque você consegue uma
rendimento de extração muito grande, então 74% eles conseguem extrair, e aí eles juntam com outros ingredientes, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente, e conseguem fazer uma estrutura que parece mesmo um camarão. Então é bem legal o que eles fizeram. E aí tem diversas empresas hoje no mercado, então tem essa empresa Sofis, que ela fez o camarão, fez o atum enlatado, fez o salmão defumado, todos plant-based. Então, eles usam diversos ingredientes e, principalmente, muitos temperos, né? Para que a gente tenha a sensação de que a gente está comendo um pescado mesmo de verdade. Aí, eu coloquei essa Mind Blown aí, que eles fizeram os escalopes, que são as vieiras, né? E aí, só para vocês terem uma ideia de ingredientes, né? Então, assim, muitos ingredientes eles até colocam temperos veganos, né? Páprica, é a base principalmente de gomas, né? E de amido e principalmente de proteína de algas, né? Algas e ervilhas, que é o que eles têm lá fora. Mas principalmente macroalgas marinhas, por quê? Porque elas têm, já trazem esse sabor, né, de pescado marinho, né? Mesmo elas não sendo animais. Então, eles conseguem formular um produto bem semelhante. Eu nunca comi esse, né? Mas dizem que é bem semelhante. E na mesma linha, eles também estão produzindo o camarão também, né? Então, quase os produtos são parecidos aos ingredientes, né? Tá vendo? É amido de batata, né? Fibra de ervilha, enfim. Até tapioca aqui, né? A nossa mandioca. Então, eles trabalham com diversos tipos de gomas, que a gente diz, de fibras, para fazer a estrutura do produto, e depois eles colocam uns saborizantes, flavorizantes que lembrem o sabor de camarão. Tudo vegetal, não tem nada animal aí. Bom, e como a gente estava falando das algas, né? Então, um dos produtos que a gente chama de pescado também são as algas marinhas, né? Tanto as microalgas quanto as macroalgas. E elas estão entrando, já tinham um mercado muito grande também na Ásia, e agora elas estão entrando muito forte na Europa e aqui, né, no Brasil, na América do Sul, na América do Norte. Então, assim, a gente tem diversos produtos hoje no mercado à base de macroalgas, né? Então, o pessoal faz preparados, né, drinks, faz até o pickles aqui, saladas, enfim, prontas à base de algas. E o importante é que elas têm um perfil de ácidos graxos bem interessante, além desses compostos que a gente chama de bioativos, que são os pigmentos, né? Que são compostos importantes para a nossa saúde. Então, só para vocês terem uma ideia, né? A gente tem diversos tipos de algas, as marrons, as verdes, as vermelhas, né? E cada uma tem um tipo diferente de produção, né? Hoje no Brasil eu vou falar as espécies que a gente produz comercialmente, mas no mundo a gente tem diferentes produções. E aí você pode fazer a extração desses compostos que eu falei, das proteínas, das fibras, das gomas, dos pigmentos, e eles vão para diversas áreas, né? Antigamente as gomas das algas iam mais para a parte de alimentos mesmo, que elas funcionam como esse espessante, né? O agar, o famoso agar que a gente conhece, né? Da indústria de alimentos, ele vem das algas. Mas hoje a gente tem uma série de usos, né? Tanto, olha, até na construção, né? Na indústria, enfim, como energia, né? Nos fármacos e na alimentação. Então, a gente descobriu que a gente pode se beneficiar muito das fibras e desses compostos que as macroalgas têm. Bom, e aí, aqui é só um exemplo no Japão, né? Eles têm diversos tipos de algas e cada um eles têm um uso na alimentação de rotina, né? Que é muito interessante. E aqui no Brasil eu coloquei, a gente tem um exemplo de produção de macroalgas lá no Nordeste, né? Que é essa Gracilaria, né? E essa aqui é a produção que a gente tem aqui no Rio de Janeiro, mas a gente também tem em Santa Catarina, que é a Capafixus, né? A Capafixus ela é uma alga rica em fibras, principalmente, né? Ela está sendo muito pesquisada para uso como fertilizante, né? E a Gracilaria, ela tem essa, também tem as fibras, né? Mas ela é altamente proteica. Então, você pode também usá-la na alimentação humana, né? São
pequenas produções ainda, né? Mas a gente entende que o potencial é grande para se produzir e talvez entrar aí no mercado e no consumo do brasileiro. E só para vocês terem uma ideia, né? Aqui tem um videozinho. Essa é uma... Até vi isso na televisão um dia e coloquei na apresentação, que é água comestível, né? O pessoal bolou uma embalagem, né? Feita com o polímero da alga, né? Então, é como se fosse um plástico natural. E aí, você pode consumir essa água em qualquer lugar. Então, tipo, para esporte, você está produzindo, você está correndo, está fazendo um exercício, você coloca na boca, ingere e acabou, né? Não tem resíduo, não tem lixo, não tem nada. Isso é muito interessante, vem das algas marinhas, né? Então, você pode botar suco, pode botar, sei lá, concentrados vitamínicos, enfim. Aí o pessoal coloca até bebidas, né? Que é bem interessante, né? Então, é uma proposta de você zerar as embalagens com um produto natural, né? Lembrando que as algas, elas são produzidas, elas não precisam de alimentação. Elas filtram a água e elas crescem com o que tem de alimento natural na água. Então, é um tipo de produção interessante de se ter. Bom, aí a gente já falou de vários, né, vários tipos de alimentos, que pode ser feito, que não pode, mas hoje a gente tem também uma preocupação tanto das empresas quanto dos consumidores do que ele está comendo, né, às vezes o produto, igual eu falei do camarão, o camarão, ele parece camarão de verdade, mas se ele não for nutritivo, será que ele vai ter mercado, né? E o que, que ele tem de composto? Eu posso comer, não posso? Então, muita gente tem hoje alergia, né, a muitos compostos de leite, ovos, pescado. Então, a gente precisa tomar cuidado com o que a gente come. E aí, essa empresa Telspec, ela fez como se fosse um equipamento portátil, né, um aplicativo que você escaneia os alimentos e ela vai dando ali, ó, a composição desse alimento. Então, ela vai dando proteína, gordura, açúcar, sódio e tal, e vai dizendo o que ele tem que pode ser alergênico. Então, glúten, tem ovo, né? Tem conservante, não tem. E aí, esse produto é um protótipo, né? Eu não sei se ele já está à venda na Europa, é da Europa, mas ele funciona como um espectro, né? Ele passa por dentro do alimento e ele faz uma luz infravermelha. E essa luz, ele já tem um banco de dados interno, essa luz vai lendo e vai dizendo, ó, segundo o nosso banco de dados, esse alimento tem isso. Então, é muito interessante, né, esse tipo de leitura também, porque você pode avaliar até ingredientes que você vai usar numa produção, né, alguma coisa que você está fazendo, e a campo. E aí, eles fizeram também um teste com salmão. Então, assim, será que esse peixe tá bom? Será que não tá, né? Então, tá vendo aqui o preço sugerido, né? Quase $2,000, enfim. Mas é interessante. Então, hoje eles se preocupam bastante com o que a sociedade vai consumir, né? Aqui no Brasil a gente tem um aplicativo também, que é Rotulando, que ele lê os rótulos e ele te diz se o alimento é bom ou não. Mas esse vai mais além, né? Esse lê o produto. Bom, e falando em rótulos, né? O pescado também entrou nessa demanda, né? Desde 2011, a gente tem um programa de governo que é para reduzir sódio e açúcar na alimentação. Porque a sociedade brasileira, assim como todas as outras, né? Ela tem apresentado obesidade e doenças crônicas, como hipertensão, principalmente ligada à má alimentação. E aí, por coincidência ou não, a gente teve uma normativa em 2020, eu acho, que começou a valer em outubro agora, que é o novo rótulo, né, brasileiro. Então, a gente vai ter aqui, ó, o rótulo vai ter que dizer o que tem de açúcares, o que tem de gordura, o que tem de sódio. E se for um teor considerado alto, vai estar escrito alto em sódio, alto de açúcar, alto em gordura saturada. Então, por quê? Porque o governo quer que a pessoa mais simples até a mais estudada olhe o rótulo e veja, não, esse alimento é bom, esse alimento não é, né? Então,
Então, a maneira da gente informar o consumidor, né? E protegê-lo de problemas de saúde. Então, nessa linha, a gente já tem algumas pesquisas com redução de sódio, né, principalmente, em hambúrgueres, né, de peixe. Então, aqui, o pessoal fez uma redução do sódio, né, de 1,5, 0,75, já reduz para metade, para avaliar a aceitação e a composição nutricional desses produtos. Eu não falei, mas alguns produtos têm glutamato monossódico, que é um estimulador das papilas gustativas, né? Que é o famoso Sazon, né? Que a gente tem ele em vários alimentos processados. E esse glutamato, ele deixa o nosso paladar viciado. Então, se você come um alimento salgado, você sente mais o sabor daquele alimento salgado. Se você come um alimento doce, você sente mais aquele sabor doce. Então, ele vai viciando o nosso paladar. E a indústria de alimento usa muito isso, principalmente para, não para mascarar, mas para dar mais esse estímulo ao consumo do alimento processado, né? Então, eles mediram também, avaliaram comparadamente com sal, sem glutamato, com sal e com glutamato, para ver se as pessoas conseguiam diferenciar, né? Quanto era importante o glutamato no paladar, né, no sabor desses hambúrgueres, né, fish burgers. E aí, aqui eles fizeram toda a parte de aceitação, né, aparência, aroma, sabor, textura, impressão global. E aqui eu salvei esses quatro só para mostrar para vocês que o F5, ele tem o sal reduzido, né, e não tem o glutamato. E o F6 tem o sal reduzido e tem glutamato. Não teve diferença. Então, quer dizer, o glutamato monossódico não faz diferença, né? Num teste de aceitação de um produto à base de hambúrguer à base de pescado. E a mesma coisa aqui, né? No F7 e F8 também. A diferença entre um e outro é que um tem e outro não tem glutamato. Né? Então, ele não é essencial para a indústria. Se ele já foi um dia, hoje a gente tem outras tecnologias, né? Que tornam os alimentos cada vez mais melhores para o consumo, né, mais aceitáveis, enfim, mais atrativos. Então, eles provaram que talvez a indústria devesse repensar também o uso, né, desses aditivos. E aí, a indústria de pescado enlatado, ela também se viu na necessidade de reformular os seus produtos, né, porque a gente sabe que o pescado em lata, ele fica numa salmoura, normalmente, ou é em óleo ou é em salmoura. Então, seria interessante, talvez, reduzir o sódio dessa salmoura. E aí, a gente tem hoje no mercado alguns produtos, né, que já tem redução de sódio. Então, eu botei aqui para vocês, né, um patê normal, né, um atum em pedaço, ele tem 148 miligramas de sódio por porção, né. Se você pensar num atum light, né, ele tem 30 ou ele tem 25. Olha que interessante a redução que teve de sódio nesses produtos. Mesma coisa aqui, ó, uma sardinha e com ervas finas em água, ela tem um valor extremamente alto de sódio, né? E o patê é 62. Então, você pode fazer um produto, né, saudável, com redução de sódio para o consumidor, sem perder as suas características organolépticas, né? Que são sabor, textura, né? O cheiro, né, que muita gente é ligada nesses parâmetros, quer dizer, a maioria dos consumidores. Então, é bem interessante a gente ver como a indústria está se movimentando, né, por isso quando a gente vai consumir um alimento, é interessante a gente ver o teor de sódio, porque o sódio realmente ele causa muitos problemas à saúde. E aí, nessa pegada também, né, o shoyu, que é um produto que a gente usa, o molho de soja, que a gente usa normalmente para comer pescado cru, né, sashimi, enfim. O shoyu normal tem 818 miligramas, né, de sódio. O light já tem 570, quer dizer, já conseguiu reduzir bastante. E tem um que é zero, quer dizer, já existe no mercado zero sódio. Então, por que não consumir um produto, né, que pode causar menos efeitos na sua saúde, efeitos nocivos, do que você consumir um produto altamente salgado? E aí também tem esse trabalhinho que o pessoal fez um defumado, um presunto defumado de tilápia. Normalmente,
embutidos em si, eles levam uma salmoura muito alta, né? Uma salmoura de 50%, né? E aí o produto é mais salgado. Então, o que eles tentaram fazer aqui é reduzir o teor de sódio, né, nesse presunto defumado e avaliar a aceitação dele também. E o resultado foi bem legal, porque eles viram, eles compararam com a legislação, né, teores proteicos, umidades, lipídios, carboidratos, estava dentro do que a legislação pede, e eles conseguiram diminuir o sódio para 635 miligramas por 100 gramas, sendo que a legislação ela aceita até 1.160, então pela metade, né, o sódio do produto, e o produto ficou bem interessante, né? Então, assim, eles não perderam qualidade e reduziram em 45% o teor de sódio. Então, são alimentos que no futuro a gente vai ter só isso na prateleira, né? Porque você não vai querer um consumidor que mais para frente não possa consumir o seu produto porque o teor de sódio é alto, né? Porque o teor de gordura é alto. Bom, até o bacalhau entrou nessa linha, né, de produtos com menos sódio. E aí, ao invés de usar cloreto de sódio, eles estão usando cloreto de potássio, que eles dizem que ele é menos nocivo à saúde, né? Então, eles reduziram aqui o teor de cloreto de sódio e colocaram uma quantidade de cloreto de potássio. E eles viram realmente que o produto continuou com uma vida útil boa e com as características sensoriais, como textura, cor e outros aspectos, né, de aceitação geral, normais, tanto que os provadores não conseguiram diferenciar a amostra original do bacalhau salgado com a amostra com sódio reduzido. Então, isso já é um bom indicativo para as indústrias de que elas podem trabalhar com redução de sódio até no produto super tradicional, né? Aqui, só para dizer que o pessoal fez também, um artigo científico que o pessoal trabalhou com redução de sódio nesse peixe aqui defumado, mas eles viram que eles conseguem até uma redução aqui, ó, de 75% de cloreto de sódio com 25% de cloreto de potássio, eles conseguiram uma aceitação legal. Quando baixou, a aceitação já ficou bem menor. Então, assim, para esse produto salgado, eles conseguiram reduzir apenas 25% a porcentagem de sódio, né, de cloreto de sódio que eles usam na indústria. Mas eles conseguiram manter aí as características sensoriais. Então, não tiveram oxidação lipídica, né? Não tiveram degradação aí da gordura, que pode dar uma rancificação, né? Porque a gente sabe que o sal, ele é um conservante natural também. Então, além dele ser bom para o paladar, né? Ele é um conservante natural. Você colocar um produto salgado, defumado, você está aumentando a vida útil dele. Então, eles viram que não teve diferença em reduzir esses 25%. E aqui é mais um produto que se usa hoje, que são as microesferas de sal, né? Que você reduz também a quantidade de sal, né, de cloreto de sódio, sem diminuir a parte de sensorial dos produtos, né? Fizeram isso para nigiri de atum, que é aquele sushi, né, que tem um pedaço de peixe em cima do arroz, sem a alga, e eles viram que os avaliadores gostaram do sabor, mesmo com a redução de sal. Bom, esse é um projeto europeu também, que trabalha com diversos tipos de alimentos, ele até chama Seafood Tomorrow, né, que é o pescado do futuro. E a preocupação deles era sempre manter o valor nutritivo, a segurança e a sustentabilidade para os consumidores. E aí eles também conseguiram reduzir em 60% o sódio de um patê de salmão, que é um produto bem característico lá da Europa, né? Na Europa eles comem bastante pescado, principalmente em Portugal, e vários patês, várias coisas. E eles viram que nessa redução de até 60%, a aceitação é boa e a produção em escala industrial, ela não muda, né? Então, a vida útil do produto continua igual, né? Toda essa parte de logística que é importante. Você não pode só reduzir o teor de sódio, você tem que manter a qualidade do produto no mercado. Então, foi um bom indicativo de que as indústrias lá vão poder reduzir o sódio desses patês.
E eles também trabalharam com salmão defumado, né, que é um produto que eles também têm de rotina, e também viram que uma redução de até 50% do nível de sódio, ela é indicada. Depois ela compromete a qualidade do produto. Então eles trabalharam aí com 25% a 50% de redução. Bom, outra linha de trabalho que as empresas na Europa já estão fazendo, elas estão melhorando a qualidade da carne e do pescado, melhorando a ração que eles comem. Então, aí no caso da carpa, né, eles deram ômega 3 para a carpa, né, os ácidos graxos poliinsaturados, que são aqueles que a gente diz que são os ácidos graxos saudáveis, né? Quanto mais insaturada a cadeia da gordura, melhor ele é, mais difícil ele quebra, né? É melhor para a nossa saúde. E eles entram aqui no organismo humano, no metabolismo de diversos hormônios, são precursores de diversos hormônios e compostos importantes para o nosso metabolismo. Então, é importante a gente ingerir, que a gente diz o EPA e o DHA, né? Que são dois ácidos graxos de cadeia longa. E aí, eles fizeram uma suplementação na ração da carpa e eles viram que essa suplementação, ela se fixa no filé. Então, você dá na dieta e esse ácido graxo, ele passa para o filé dos peixes. Então, a qualidade do peixe foi, aí, em alguns casos, 100% superior, né, em conteúdo de ácidos graxos, como ômega 3 e ômega 6, maior do que no grupo controle. Então, é muito interessante você oferecer um alimento também para o consumidor, sabendo que aquele alimento ele é mais saudável, né? Isso é também na parte de aquicultura é viável, né? Porque você pode substituir alguns alimentos que não são fonte de ômega 3 por outros. Aí eles viram que para truta eles também fizeram uma biofortificação de iodo, né? E deram uma macroalga, que é a sacarina, né? Na ração da truta. No caso da truta, a truta já é um peixe bem gorduroso, né? Eles queriam avaliar se poderiam reduzir a parte de gordura e reduzir alguma presença de elementos tóxicos, que eles dizem, né? Com algum metal pesado, algum outro tipo de composto que poderia ser tóxico, né? Eles viram que substituindo aqui, colocando o iodo e colocando a macroalga na dieta dela, né? Não houve perda de peso, nada, né? Até 2% aqui, né? Quando chegou em quarto pé, já tiveram uma diferença no ganho, né? No desempenho dos peixes. Porém, eles viram dois resultados fantásticos. Por isso que eu acho que é interessante também a gente trabalhar sempre com desempenho da produção e qualidade do produto. Que é que eles viram que a camada adiposa dos filés, ela diminuiu. Mas ela não diminuiu a concentração de ácidos graxos poliinsaturados. Então, o que diminuiu foram aquela gordura que não é interessante para a gente. Então, o filé continuou sendo nutritivo, porém, a possibilidade dele rancificar, dele ter uma vida útil menor, diminuiu, porque essa capa de gordura diminuiu. E eles conseguiram fixar iodo no filé dos peixes, né? Que iodo é um elemento essencial, né? Principalmente no crescimento de crianças. Selênio, nem tanto, mas aí os elementos que eu falei que são tóxicos, né? Ferro, quase não teve, mas o arsênio, que é um elemento que a gente chama de semimetal, né? Que ele está presente em muitos agroquímicos, né? Alguns ambientes já têm muito arsênio na água, reduziu bastante a presença do arsênio nos filés de truta. E o cádmio também não teve diferenciação. Então, você pensar que você vai dar um produto mais saudável, com menos quantidade de arsênio, né? E com o iodo na composição, é bem interessante. E aí eles viram aqui, né, que eles conseguiram mexer com a modulação genética, né? Então, os genes de expressão que fazem o metabolismo lipídico na truta, eles proporcionaram isso. Uma melhor qualidade dos lipídios e uma menor quantidade de gordura no peixe. Então, foi interessante para consumo. Aqui também tem um trabalho, né, que hoje a gente vê muito, não sei se vocês se atentam, mas a próxima vez que vocês forem no supermercado, veja, compostos bioativos, alimentos funcionais, né, o que que é isso?
São ingredientes que a gente põe hoje nos alimentos, aí vem tudo, vai em iogurte, vai em pão, vai em cereais, você pode ver até, tem até biscoito, né? Que tem esses compostos. Que hoje em dia todo alimento ele é enriquecido com algum nutriente. E aí esse pessoal aqui de Laranjeiras do Sul resolveu colocar amaranto, né, e guabiroba, né, que são alguns resíduos, o resíduo da guabiroba, né, como potencial funcional. O que que é funcional? Ué, ele vai estimular que o organismo da pessoa tenha ou uma melhor um melhor funcionamento do intestino, né, ou uma produção melhor desses compostos que a gente produz no intestino, que são importantes para a nossa regulação hormonal, enfim. E aí eles colocaram na formulação do hambúrguer de tilápia. Então você vai comer um hambúrguer de peixe e ele vai ter elementos ali, ingredientes são funcionais que vão agir na sua saúde, né? E aí eles viram que a parte nutricional ficou bem parecida e a aceitação, né, da formulação foi boa. Então, ou seja, mesmo você colocando ali ingredientes que não são comuns a gente consumir no hambúrguer, ele teve uma boa aceitação sensorial. Então, você faz um produto com esse apelo, né, de saúde, de funcionalidade. E na Embrapa a gente está fazendo hoje os patês com fibras, né? As fibras que diversas indústrias retiram a polpa de frutas, como abacaxi, manga, enfim, caju, e eles têm um resíduo que é a fibra. E a fibra hoje ela está muito em evidência, né? Porque a fibra ela é importante na alimentação. A fibra é importante porque ela trabalha na modulação das bactérias do nosso intestino. O que que é isso? Quando eu como uma fibra, ela funciona como um prebiótico, né? Acho que vocês estudam isso na parte de pescado. E esse prebiótico ele ajuda na fixação de bactérias como os lactobacilos, o bifidobactérias, que eles são, a gente diz que eles são precursores de saúde, imunoestimulantes. Então, assim, quando a gente mantém essas bactérias do bem em maior quantidade do que aquelas bactérias que podem produzir gases, bactérias mais patogênicas, né, mais que produzem, né, gases, tal, que elas trabalham num ambiente mais ácido, enfim. Então, a gente coloca a fibra para ter essa imunoestimulação, né? E aí, no intestino, a gente tem a produção de alguns compostos, como ácidos graxos de cadeia curta, como alguns compostos bioativos, que eles entram em todo o funcionamento do nosso sistema imunológico, hormonal, metabólico. Então, assim, por isso que a gente diz que o intestino é o segundo cérebro, né? Porque ele tem terminações nervosas muito importantes que trabalham com todo o organismo. E se você tiver intestino inflamado, intestino com mau funcionamento, com certeza isso vai se refletir em outras partes do seu organismo, né? Então a gente usou a fibra de abacaxi num patê e usou a fibra de caju. A fibra de abacaxi foi um resíduo, né, da extração da polpa de abacaxi. A gente não viu muita melhora na multiplicação dos lactobacilos, né? Mas a gente viu com a fibra de caju. Então hoje a gente está trabalhando o quê? A gente pega esse produto, faz uma digestão no laboratório, né? E avalia o quanto isso pode estimular o desenvolvimento da nossa microbiota do intestino. Então é bem interessante esse tipo de produto que futuramente vai estar no mercado, que esse é o apelo que a gente diz do bioativo, né, do alimento funcional. Gente, era isso. Eu quero agradecer. Era só uma pincelada, né, para vocês verem o tanto de pesquisa, o tanto de diversidade que a gente tem na área de pescado, né, além da produção, além de tudo que vocês já estudam, essa parte de pós-colheita, de mercado, né, de alimentos processados, ela tem muita coisa que pode ser trabalhada aí pelo engenheiro de aquicultura, tá bom? Fabiola, me escuta? Sim. Muito obrigada pela palestra. A palestra foi excelente. E palestra boa sempre tem muita pergunta, né? Vamos começar a partir das perguntas. Vou colocar aqui na tela, não sei se tu consegue ver.
Mas a Sheila pergunta, professora, existe aplicabilidade de se usar proteína de tenebrio em ração para aquicultura? Existem restrições legais ou de produção para o uso em aquicultura? Então, existem trabalhos com as proteínas, sim, do tenebrio na aquicultura. Qual que é o problema que eu vejo? Hoje no Brasil a gente não tem muita legislação, né? Infelizmente. Eu não sei se eles vão entrar nessa legislação para o inseto, porque a gente não tem ainda muitas empresas antenadas com isso. Na Europa, eu acredito que exista já uma legislação voltada para o uso de insetos em geral, tanto na alimentação animal quanto na alimentação humana, né? Porque é o que eu falei, não existe impedimento, porque o produto ele é seguro, né? Então, você pode colocá-lo nas rações. Só que aí você vai ter que ter uma escala de produção, né? Você vai ter que ter outras demandas que eu acredito que hoje a gente não tem mesmo na Europa em si. Então, por isso que a gente foca muito em alimentação humana, né? Porque é um alimento de alta qualidade, altíssima qualidade, né? Uma proteína que você acaba voltando ele para uma ração, para uma dieta humana e não numa ração animal. Mas sim, pode ser usado. Mais uma perguntinha também da Sheila. Sheila está inspirada hoje. A professora já ouviu falar na larva mosca soldado? Tem estudo dela como suplemento ou fonte de nutrientes para ração em aquicultura? Então, essa larva mosca soldado é ótima. Quando eu estudei, a gente usava larva de mosca para criação de rãs, né? Porque não existia o sistema que existe hoje de você fazer a ração tremer e a rã se alimentar por estímulo, né? Então, a gente colocava a larva junto com a ração. É possível e é uma produção fácil, né? Porque a mosca, a larva de mosca, ela é muito rápida. Mas aí eu já não sei como é que ela entraria numa ração, porque ela é muito úmida, né? Se você pensar numa larva, 90% de 80% de água, todo alimento úmido que a gente quer pôr numa dieta, ele eleva o custo de produção de uma ração, né? Então, a gente tem que pensar nisso. Que, normalmente, o que a gente faz? A gente tem os alimentos secos, as farinhas, né? E a gente coloca numa extrusora e a fonte de gordura vai dando aquela a textura, né? A extrusão. E depois, no final, você coloca um vaporzinho, né? Só para deixar... A ideia é que não fique úmido. Então, um alimento úmido, ele é sempre ruim para você colocar numa... uma indústria, né? Mas é possível. É altamente proteico também. Tá, vamos lá. Mais uma. A Isabela pergunta. É possível substituir totalmente a ração convencional usada na aquicultura por uma dieta com base em insetos? Eu acho que possível é, mas não é viável, né? Porque, assim, hoje o mais barato que se tem para produzir uma ração é milho e soja. Né? Você vai ter alguns outros ingredientes que vão complementar, mas a base é milho e soja. Então, assim, não vamos fugir muito disso, porque o custo de produção é alto e a ração a gente sabe que é o maior peso, né, numa produção. Então, a gente tem que pensar em alimentos mais baratos. Aí, mais uma vez, os insetos são importantes, mas eu acho que, por enquanto, eles vão ser mais importantes na alimentação humana do que na animal. A não ser que seja aquarismo, aí eu acho que pode entrar sim, porque aí entra um animal com alto valor agregado, né? Você pode dar uma ração bem mais cara. Ó, falei que palestra boa, tem bastante pergunta, mais uma, vamos lá. Fabiola, você percebe uma resistência das pessoas em relação ao consumo de insetos? Existe alguma campanha de conscientização ou incentivo ao consumo dos insetos? Então, eu acho que o brasileiro ainda é muito conservador, né? Em alguns sentidos, até nos produtos carne cultivada, essa carne plant-based, não é carne, é carne. Eu acho que a gente é mais conservador, porque a gente tem uma riqueza muito grande, né? A gente tem, querendo ou não, a gente tem uma diversidade de pescado, aves, né? O frango no Brasil é muito barato. Então, eu acho que aqui, por a gente ter essa fartura, né? A gente não se atenta muito, mas na Europa não existe essa resistência. Existem já supermercados com gôndolas só com produtos de inseto e as pessoas consomem numa boa. Então,
porque lá o alimento é muito caro, né? Então, eles têm essa restrição maior que a gente não tem aqui. Então, eu acho que não tem campanha de conscientização e nem de consumo, porque a gente não tem nem legislação ainda no Brasil. Nós vamos ter a hora que a gente gerar muita informação e que as empresas tiverem interesse em comercializar isso. Mas enquanto for só na pesquisa, eu acredito que não vai ter. Você também, o Ministério da Agricultura está se mexendo agora para carne plant-based. Nem a cultivada ainda a gente tem um norte assim, se pode ou não pode. E tu vê assim ele se encaminhando para isso ou ainda é tudo muito só na área da pesquisa mesmo, não tem nenhum incentivo ainda? Eu converso com bastante empresa da área de, né, processamento de alimentos, nenhuma me procurou para insetos. Mas a gente tem um projeto, nacional justamente para trabalhar o mercado de consumo de insetos. É engraçado, né? Que é uma parceria com a Europa. Então, assim, existe o interesse do Ministério da Agricultura, sim, né? Mas hoje a gente não tem empresas, é isso que eu falei, não tem uma empresa grande que falou, não, eu quero bancar esse produto no mercado, né? Tinha até uma lenda urbana, quando eu era adolescente, que falava que o hambúrguer do McDonald's tinha farinha de minhoca. Mas é mentira. Não tinha. Vamos lá, agora não é uma pergunta, mas é um comentário. Fabiola, obrigado por compartilhar conosco esse assunto. Não tinha conhecimento acerca desses alimentos inovadores, impressos e afins. Precisamos nos preparar para o avanço do mercado alimentício. Realmente, a gente saiu da nossa zona. Eu, pelo menos, saí da minha zona de conforto com essa palestra. E é muito legal isso, porque assim, o mundo é muito dinâmico. Quando você menos espera, uma demanda dessa vai cair para o setor produtivo e a gente precisa estar preparado para entender, né? Mais um comentário também. Boa noite, turma. O Deraldo Neto, da Engenharia de Pesca de Valença, na Bahia. Estou acompanhando o evento desde ontem e só está tendo excelentes palestras. Parabéns aos organizadores. Muito obrigada, a gente fica lisonjeado. Mais uma pergunta agora. Em relação aos produtos impressos de células, como é a aceitação desses produtos de pescados nas regiões ofertadas? Então, eu tive em Portugal recentemente e vi a impressão de um filé de salmão, né? De carne cultivada. Assim, ele é muito parecido, né? Ele é igualzinho mesmo, mas eu não pude provar porque era de uma banca da menina e ela falou: se vocês provarem, eu não tenho o que oferecer na minha banca. Mas assim, é bem interessante. Agora, a única. Não existe legislação para carne cultivada no mundo, né? Também. Então, comercialmente, ela ainda não existe nos mercados. Ela só existe comercialmente em Singapura. Singapura foi, meteu as caras, criou uma legislação e está produzindo um frango que é 30% carne cultivada e o resto é plant-based. Eu não sei te falar como é a aceitação, mas eles já estão produzindo em escala comercial, entendeu? Então, por ser um produto misto, né, talvez não tenha nem tanto problema. Agora, os Estados Unidos, o USDA, né, que é como se fosse o nosso mapa daqui do Brasil, eles estão tentando fazer uma normativa, porque eles estão vendo que esse mercado já explodiu lá na área de queijo, leite, tudo que vocês imaginarem, eles estão fazendo já. Que seja análogo, produzido em laboratório, então eles estão tendo que correr atrás. Mas a gente não tem nenhum estudo que diga, olha, será que faz mal? Será que se eu comer isso vai me intoxicar? Como é que o nosso organismo, né, apesar de ser uma célula animal, que veio de um animal que a gente come, mas como é que o meu organismo vai reagir a esse produto? Então, são muitas dúvidas ainda. Eu acho que tem muita pesquisa ainda, né? E eu acho que quem trabalha com isso já comeu, deve ter provado, mas assim, um trabalho mesmo de mercado, acho que não existe ainda. A gente tem um projeto com o GFI, que é uma ONG americana, The Good Food Institute. Incentivam todo tipo de projeto nessa área, né? E eles, hoje, para você ter uma ideia, a gente está formatando um banco de dados só com as características desses produtos. Então, eles ainda não têm nada para dizer, não, o mercado quer isso, o mercado quer aquilo. A gente está formatando um banco de dados para ver se as empresas se interessam e a gente começa a fazer mais pesquisa nessa área.
Mais uma perguntinha. O Luiz Eduardo. Parabéns pela excelente apresentação. Como você vê o crescimento da proteína plant-based? É assim que fala, né? Você acredita que realmente esse tipo de proteína possa vir a ser um substituto ou um concorrente para os pescados? Eu acredito. Eu acredito. Eu acho que o mercado plant-based ele é gigantesco e no Brasil ele já cresceu muito. Não sei se vocês prestam atenção, mas já tem muitas empresas com esses produtos no supermercado. E antigamente era muito caro e hoje é muito mais acessível, né? Então eu acho que ele pode vir sim. Inclusive tem muitos nichos, né? Como os veganos, enfim. Tem uma parte do consumidor que realmente prefere, mesmo que não seja a textura e o sabor igual, mas prefere consumir um produto que não seja animal, né? Então, eu acho que isso já está instituído no Brasil, por isso que o MAPA está fazendo a normativa, deve sair aí até o ano que vem. E para pescado também, vai entrar tudo, né? Vai entrar leite que não é leite, né? Queijo que não é queijo, carne que não é carne. E o pescado. Eu já comi salmão plant-based, eu não gostei muito, vou ser sincera, eu achei muito condimentado. Mas foi bem no comecinho, né? Agora eu vou falar para vocês, eu tenho alergia. Faz um tempo que eu não como mais essas coisas, porque eu tenho medo. Mas, assim, o pessoal que come gosta bastante. Mais uma perguntinha do Luiz Eduardo. Em relação a embalagens inteligentes, existem algumas baseadas em polímeros à base de produtos da aquicultura? O uso de embalagens desse tipo já é uma realidade para monitorar o frescor do pescado? Então, existem a base de quitosana, né? Que eu acho que é o que mais se... polímero que mais usado, né? Que é a carapaça do camarão, que é um resíduo gigantesco que a gente tem, a gente consegue extrair a quitosana. Por incrível que pareça, no Brasil a gente não extrai, a gente importa da China, que lá é mais barato que aqui. A gente tinha uma empresa no Ceará há uns anos que fechou, mas a gente tem todo o processo, toda a tecnologia ela é estabelecida. Então, sim, pode-se usar quitosana para embalagens inteligentes, né? Eu não vi ainda nenhuma embalagem inteligente aqui no Brasil para pescado, né? A Embrapa até tem algumas embalagens para frutas, a gente fez um sensor para qualidade de peixe fresco, mas era mais para avisar. Era um sensor de temperatura, então ele mudava de cor se o consumidor ou o supermercado passasse da temperatura que ele tem que ficar estocado. Então, se ele tinha que ficar até 4 graus, se ele ficasse exposto a uma temperatura acima de 4 graus, ele mudava de cor. Era mais para ter um controle de qualidade da estocagem. Mas no Japão tem. No Japão tem vários sensores que avisam quando o peixe está produzindo muitas bases voláteis, né, que é que ele dá um odor meio... como é que fala? Que o nariz fica meio irritadinho. Então, eles têm esses produtos. Na Ásia eu já vi, mas na Europa também nunca vi, não. Mas o que eu mais vejo, assim, que pode ser próximo são esses polímeros que a gente pode usar nas embalagens, mas de inteligente mesmo, de avisar, olha, seu produto estragou, seu produto não é mais... Eu não, nunca vi aqui no Brasil ainda, não. Tá, mais uma perguntinha. Acredito que essa seja a última. O Deraldo, ele fez a pergunta pelo Evan. A utilização de insetos na ração para a aquicultura é o futuro e bem próximo? Como a senhora vê isso? Eu acho que sim. Eu acho que já tem muita coisa feita. O que precisa ser feito agora é cutucar, né, os órgãos que fazem a legislação, eu acho. Então, a gente precisa... A gente na Embrapa sempre faz um documento que chama nota técnica. A gente junta os nossos resultados de pesquisa, o que a gente acha importante, manda para o MAPA, manda para a Anvisa, manda para os órgãos ambientais, dizendo, olha, com base em tudo que a gente tem levantado as nossas pesquisas, a gente assegura que, por exemplo, o uso de insetos na ração pode ser uma alternativa à proteína animal, entendeu? Então, acho que isso tem que ser feito, né? É um trabalho, às vezes o MAPA faz comissões para isso, né? Ele junta pesquisadores, professores, enfim, diferentes órgãos, para juntar essas informações para ele, né? Mas eu acho que alguém vai ter que provocar. Mas eu acho que já é uma realidade.
Então, de pergunta era isso, Fabiola. Gostaria de agradecer você. A palestra foi muito boa, excelente mesmo. Como eu falei antes, foi uma palestra bem para a gente sair da nossa zona de conforto, né? Às vezes na graduação a gente não vê esse mundo por trás, né? Que tem muita coisa aí por trás da aquicultura que a gente pode explorar, né? Gostaria de agradecer também aos nossos patrocinadores e aos participantes, né? Que sem vocês aqui a gente também não estaria fazendo esse evento. Mais uma vez encerrando a noite com chave de ouro. Muito obrigada, Fabiola, pela palestra. Foi muito interessante mesmo. E é isso, gente. Por hoje é só isso. E até amanhã. Amanhã a gente tem mais um dia de palestras. Muito obrigada novamente, Fabiola. E é isso. Eu que Tchauzinho, agradeço, gente. gente. Obrigada, bom descanso.